soy títere, mi amor, no me hagas caso. A mi mail le prometí a los 15 que jamás me iba a buscar un caso. Solté la libre y me fui a conquistar el mundo. Sonho que estamos vivendo aqui, cara, e vamos dar a vida aí pra, pra ganhar esse título. Nossas famílias estão atrás do gol, tá ligado? Não vai ser, não vai errar, pô, pegar da lata de alguém. Eu já falei pra nós, fique esperto, já falei pro povo lá. Ó, tá atrás do gol, ó. Já pensou bem, ó, boy. Proteger aquele cara de azul ali. Isso aí. Que todo mundo vai se sentir seguro e vai ter alegria, e vai ter criatividade, e vai ter aquela coragem linda. É pra gente ser a gente. Nós estamos aqui pra ser a gente, mais do que ganhar. Nós estamos aqui pra ser o Fluminense, aquele mais bonito de todos. É isso aí, vamos! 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 A gente encantou a América, agora a gente vai encantar o planeta, encantar o mundo. E basta, a gente pode, porra. A gente pode encantar o mundo, porra. Nós chegamos aqui, era impossível chegar aqui, a gente tá aqui. Isso aí. Faltam dois jogos pra gente ser campeão do mundo, meu irmão. Dois jogos! E a gente vai dar vida pra isso. Dá vida pra isso. Fechou? Fechou? Vamos! Agressivo, vai! Vai fazer o gol! Vai fazer o primeiro! Vai fazer o segundo! E não vai tomar, caralho! Vai fazer o gol! Autoriza a cobrança! Vai partindo então! John Arias na bola, botou no cantinho! Tá lá dentro! O Urso ajeitou, bateu! Final. Vamos! Vive! Ali, ali, ali! Dale, dale, dale! É, outra final! Faz o urso! Vamos! Vitória, Fluminense! Falta só uma!
para todo mundo. E uma coisa que fique clara aqui: nós vamos jogar como foi hoje, principalmente no segundo tempo, ganhar ou perder, sempre tentando ser o melhor da gente, jogando pra caralho, tentando ser bom pra caralho. Então o final do jogo aí foi bonito pra cacete, que é isso que tem a cara de vocês, tá beleza? Parabéns pra todo mundo.